Um salve com muita alegria, aqui é o Igor de Osasco, a Umbanda que eu desejo para o futuro, a Umbanda com milhares de praticantes e terreiros pelo mundo, ajudando a todos necessitados, que troquemos a palavra tolerância religiosa por aceitação e compaixão entre todos, pois a Umbanda é a manifestação do Espírito para a prática da caridade, e também que todos entendam que Exu e Pombagira são espíritos altamente evoluídos, que estão aqui para nos auxiliar e nos ajudar. Laro Exu, Exu Mojubá.